Eu quero estar neste lugar onde o pecado é perdoado e as culpas são levadas. Eu quero estar neste lugar onde o amor não se esfrie e o fogo não se apague. Em tua presença, Senhor Jesus, presença, Senhor Jesus. Santo Espírito, eu me rendo ao teu agir. Meu anseio é não me seduz.
Algumas pessoas, tanto que estão aqui quanto que estão em casa, um dia você cantou uma canção de amor a Jesus com todo o seu coração. Um dia você amou a Jesus com todo o seu coração, com toda a intensidade do seu ser. Mas você se cansou pelas circunstâncias, você se cansou de lutar contra a frieza geral. Mas o Espírito Santo de Deus quer queimar o seu coração novamente e te trazer uma nova canção. Uma nova canção. Bem-aventurado o povo que conhece o som festivo. Bem-aventurado o povo que tem ouvidos para ouvir o que o Espírito Santo diz à igreja nestes dias. Oh, yeah. Oh, Espírito Santo, vem como fogo, vem como fogo. Queima os nossos corações de amor por ti. Novamente, restaura, restaura a canção do amor. Permanece.
que a luz do Senhor brilhe, renovando a nossa visão. Ah, sim, Deus, que brilhe a tua luz, renovando a nossa visão, e que a tua voz soe. Que a tua voz soe, Espírito Santo. Que a tua voz soe sobre a nação brasileira, sobre as nações, proclamando o dia aceitável do Senhor. Sim, proclamando que o véu já foi rasgado, que existe livre acesso ao trono da graça de Deus. Oh, existe livre acesso à mesa do Senhor.